Lareira finalizada. Já botei o foguinho para fazer o teste da fumaça. Tá no vídeo anterior aí. Aqui depois o cliente vai colocar a madeira, a gosto dele, né? E ali embaixo vai botar uma pedra rodando em cima. Já deixei aqui o tijolo refratário 2,5 cm mais alto que aqui, para quando ele botar a pedra morrer rente o tijolo refratário. Tá aí o registro. A medida da lareira é 1,2 m por 61 de profundidade. A DB deu bem altinho. Vou mostrar lá em cima como é que ficou. Show de bola. Top. Aí no vídeo anterior aí, tá, eu botei o foguinho. Aí no finalzinho do vídeo, dá pra ver quando o fogo tá quase apagando, a fumaça quis circular aqui embaixo. Uma coisa que é óbvio. Acabou a pressão, acabou o calor, né? Diminuiu, o fogo tava apagando, isso é óbvio que a fumaça vai circular no baixo. O que faz a fumaça subir é o ar quente, que é mais leve que o ar frio. O ar frio é mais pesado, óbvio que vai circular aqui embaixo se não tiver calor suficiente. É isso que muitas vezes a pessoa acha que tá voltando fumaça, mas não é. Esse é o normal. Qualquer lugar que bote fogo não tem pressão para subir, o calor simplesmente vai circular no baixo. Show de bola. Agora o cliente é resina, cola as pedras e a madeira, aí já é com ele.